E aí, galera, tudo bem? Carlos Brother aqui mais uma vez, passando aqui para gravar mais um vídeo para vocês. Dessa vez é um vídeo do The Policy, Every Breath You Take. Espero que vocês gostem. Ah, e se você ainda não é inscrito, passa lá no meu canal, se coisa, inscreve lá. E se você gostar, curte, entendeu? Compartilha, dá essa força lá, né? Dá essa moral. Escuta o vídeo, se valer a pena você se inscreve, beleza? Então já é. Desde já, muito obrigado por assistir. Vamos lá. I'll be watching you every single day. Every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Oh, can't you see? You belong to me. Oh, every clue you take, I'll be watching you. Since the girl of the rise, if there are trace, I dream like a blue, see with your face. I look at wrong for the still I can't replace. I feel the girl when I long for your embrace. I keep crying, baby, baby, please. I'll be watching you. Every move you make, every step you take, I'll be watching you. Oh yeah, that's nice. Yeah, it's beautiful.